Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra a Nossa Senhora Aparecida. É a mãe que nos reúne em sua casa e somos todos acolhidos em seu amor maternal. Muito boa tarde aos queridos devotos de Nossa Senhora, romeiros, peregrinos que estão aqui presentes. Queremos também acolher a você que nos acompanha pela TV Aparecida e pelo portal A12.com. Unidos em Cristo com Maria, temos um momento especial de oração, Hora da Graça de Deus, para todo o nosso povo. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar ao nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se também com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva a comunidade a Jesus. Cantemos com alegria para a exposição do Santíssimo Sacramento. Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais, acolheis a nossa visita e também a de todos os que depois virão visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, Jesus, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e nem respeitarmos a vossa presença no coração, na vida de cada irmão e irmã que vivem conosco ou nos rodeiam, de modo especial as pessoas que são injustiçadas, são vítimas de abusos de autoridades e sofrem a violência, especialmente os mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo no qual fazeis morada.
queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística lá em nossa comunidade ou em qualquer outra que passarmos, possamos aí comungar também vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade e respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera, fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Neste momento, queridos irmãos e irmãs, queremos apresentar a Jesus tantas intenções que foram depositadas no altar de Aparecida. Rezamos por cada prece de cada irmão, cada irmã que aqui deixou seu pedido de oração. Rezamos com você que nos acompanha através da TV Aparecida e do portal A12. Ligue para nós, deixe também sua intenção. 0300-210-1210. Vamos nos preparar para a bênção do Santíssimo Sacramento. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens, unidos em Cristo. E é a grande bênção que transborda de seu amor, de sua bondade para nós. Cantemos tão sublime sacramento. Antigo teu.
do céu lhes destes o pão, que contém todo sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Neste momento, Jesus retorna ao tabernáculo, onde permanece à nossa espera. Cantemos. Queridos irmãos e irmãs, vamos acolher a mensagem catequética e missionária do missionário redentorista, Padre Cleiton Santana. Ouçamos. Acolho vocês, irmãos e irmãs, presentes aqui nesta Basílica Histórica, e você, por sua vez, acolhe aquelas pessoas intimamente, não é? Que lhe pediram que, quando estivessem aparecido ou aqui rezando, se lembrassem delas, talvez parentes, pessoas acamadas, pessoas adoentadas, pessoas idosas, pessoas largadas um pouco ali na margem da vida, seja por que motivo for, nós devemos acolher. E eu acolho agora, por exemplo, para lembrar, o meu amigo, o senhor José Crisóstomo, José Carlos Crisóstomo, lá de Sertãozinho, é longe, viu? Por que que eu estou acolhendo? Talvez você esteja numa situação igual, semelhante. A senhora dele, a esposa, faleceu sexta-feira. Ela era chamada Vera Lúcia Belezeni Crisóstomo. Vera Lúcia Belezeni Crisóstomo. Então, a gente tem essa oportunidade de fazer uma acolhida espiritual na luz da fé. Aliás, a fé tem muito mais força do que qualquer outra fonte de acolhida, festa, abraços, alegria. Aliás, por falar nisso, você, eu, o irmão Ian, os nossos distintos colaboradores aqui do altar, e os ouvintes e televisivos da TV Aparecida, Portal do Santuário, nós estamos compartilhando uma alegria muito grande. É a alegria raiz, a alegria da Páscoa, é a alegria da ressurreição de Jesus. É preciso viver esta alegria, não só ritualmente,
Mas é preciso caminhar cada vez mais, sentindo, experimentando, convencidos de que nós possuímos esta alegria do Cristo ressuscitado, da sua vida nova. Ele se revestiu da nossa carne, irmãos e irmãs, e superou os limites desta carne humana que nós carregamos, seja no que for, os limites que forem, seja a idade, seja a doença, seja a morte. Jesus Cristo morreu e ressuscitou, venceu a morte, dominou o pecado, a força dele. Por isso hoje eu queria deixar com vocês esse pensamento: em Maria e por Maria vivamos na força e na alegria da ressurreição de Jesus. Em Maria e por Maria vivamos isso, vivamos, sintamos, procuremos a força e a alegria da ressurreição de Jesus, porque ela é nossa. É nosso porque ele fez isso, Deus ressuscitou para isso, para nós, para que nós pudéssemos partilhar, participar, compartilhar a vitória dele sobre o pecado. Ele não tinha pecado, mas nós temos, e nós precisamos, sem dúvida nenhuma, de duas coisas: dos méritos de Jesus, vencedor, ressuscitado, pela sua fidelidade extrema ao projeto amoroso de Deus. E precisamos de qual outra pessoa? A mãe. A mãe, nós temos a mãe. Não à toa e nem por acaso nós fazemos aqui primeira adoração ao Santíssimo, que é o Cristo vivo, ressuscitado, presente no mistério eucarístico. Mistério eucarístico. Temos tantas coisas para viver, para nos entregar, para sentir a alegria de viver a força de Jesus ressuscitado. A mãe foi a primeira que viveu isso que nós queremos viver e estamos vivendo. A mãe dele, nossa mãe, aliás, não uma vez só, mas mais de uma. A gente reza aqui nesse roteiro da novena uma referência à Nossa Senhora, vossa e nossa Mãe Santíssima. Que mãe que é essa que nós temos em comum com Jesus? É a mãe dele, que ele nos deu por mãe. É a mãe dele porque ela passou por esse caminho pascal, para que ele pudesse por esse caminho chegar até a cruz e superar a cruz. Pense nisso, reze para isso e pense também o seguinte: neste momento de acolhida, Maria nos acolhe. Ela reza comigo, ela reza com você. Acredite nisso e viva isso no seu coração. E olhe como nós precisamos da oração de Maria, a Mãe de Jesus, Mãe Santíssima nossa, como precisamos. O mundo em que vivemos é turbulento, é cheio de aflições. Não só os limites naturais da vida humana, mas as injustiças, as maldades, a crueldade, a fome de sede, poder. Sede de poder, fome de poder, permeando aí as instituições, as nossas instituições. Se vai olhar lá as constituições, o roteiro, os dizeres, ó, que beleza, vai ver no exercício dos caminhos da Constituição ou dos códigos, seja ele penal, profissional, seja o que for. Aí é outra história, né? A gente vê pessoas revestidas do manto da autoridade, ou da toga do poder que seja, ambiciosas, disputando a ferro e fogo o domínio. Não tem vida. E olhem que nós acreditamos, desde a nossa escola, que nós vivemos uma democracia, que formamos o melhor tipo de governo, sistema de governo, a democracia, embora seja imperfeito, está muito imperfeito, segundo o que a gente analisa, escuta e vê e lê, não é? Por isso que nós precisamos da oração da Mãe Santíssima. Veja, a Mãe lá do céu, na glória do Filho, superou tudo pelo caminho pascal dele junto com ele. Ela não ficou lá, não está lá na eternidade como se estivesse distante de nós. Não, ele está estendendo a mão de mãe para nós. Quando nós acreditamos naquilo que ela acreditou e viveu,
viver com Jesus morto e ressuscitado, morrer com Ele para egoísmo, orgulho, vaidade, ambições e tudo mais que se apresentar como dificuldade para caminhar com Ele. Morrer com Ele não é fácil. Precisamos da mão da mãe que nos ajude, e precisamos ressuscitar com Ele, com o auxílio também da mesma mãe, porque ela, não foi preciso que ela fosse ao túmulo onde estava depositado o cadáver de seu filho para acreditar que ele estava vivo. Ela viveu isso, não sabemos como, mas viveu com certeza absoluta. Maria viveu, foi vivendo, foi experimentando, foi conhecendo no seu caminho pascal esse mistério da nossa salvação pelo sangue do Filho crucificado, pela presença dele formando a igreja através da vocação que ele deu aos apóstolos, pelo início desta igreja devagarzinho que uniu apóstolos e primeiros cristãos, discípulos e discípulas, e foi formando isso que agora é indestrutível, a igreja. Não tem poder contra a igreja, tem poder para perseguir, sim, vai ter, matar o chefe, o fundador, mas não o venceram. Ele está vivo no nosso coração, é ou não é? Ele está vivo em nossa celebração pascal, e nós já estamos caminhando aqui para a Páscoa, não, para o Pentecostes, que é a consumação desse caminho pascal. Jesus volta para o seio do Pai Eterno e envia seu Espírito a nós para perseverarmos nesse mesmo caminho. Então continuemos alegres com a força da vida ressuscitada de Jesus em nosso coração, em nossa disposição, e continuemos com o irmão Ian a nossa veneração, com vocês estando de pé. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam os motivos de nossa alegria. Senhora Aparecida, querida Mãe Padroeira, louvamos, adoramos vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento nós nos unimos a vós, e no vosso hino de louvor e agradecimento a Deus, por todas as graças que nós também por vossa intercessão já temos conseguido. A minha alma engrandece o Senhor e exulta o meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações, hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O poderoso fez em mim maravilha, santo é seu nome, o seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, mas acolhe Israel, o povo eleito, seu servidor fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A
Acompanhemos com fé este momento de bênção da água e agradeçamos unidos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de todo e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes aquela água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizesse nascer um dia para a vida divina vossa pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer nas águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser o grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água que aqui trouxemos e vos apresentamos, bem como aquela que também neste momento em qualquer outro lugar é conjuntamente apresentada por quem reza conosco. Derramai sobre ela a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que assim ela possua a água, a força, a vossa força divina, para nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. E que esta água seja ainda motivo de fé, confiança para as mães grávidas que esperam o nascimento feliz do filhinho ou da filhinha, que possam, depois de bem nascidos, levá-la são e salva, sem salva, as águas do batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Neste momento, queremos voltar o nosso olhar, o nosso coração para a imagem da Mãe Aparecida. Vamos estender as nossas mãos, renovemos nossa fé, nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais, temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Passamos a oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Acolha como gesto final, não definitivo, mas continuado, a bênção pascal, a bênção da Páscoa. Tudo que nós fazemos rezando, louvando a Deus, etc., vem da Páscoa, do seu Filho Jesus, que Ele enviou para nos salvar. É a bênção pascal. Acolha
esta bênção, leve-a no seu coração, e eu quero oferecê-la a você que está aqui, e também aquele e aquela que estão ligados a nós pela TV, pelos meios de comunicação de Aparecida, e por aquelas pessoas que permitam-me, pediram que eu lembrasse delas neste momento da consagração, porque elas também participam da consagração lá da sua casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, Nossa Mãe Santíssima, Mãe da Páscoa, que a alegria, que a paz, a força, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias, trabalhos e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos a Mãe Aparecida. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! O nosso muito obrigado a você que rezou conosco aqui na Basílica Histórica e a você que nos acompanhou pela TV Aparecida e pelo Portal A12. Permaneça em nossa programação. Alegres, cantemos o canto final. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo